mais uma na painel. Pensou hoje a fazer uma abertura, inauguração da nossa empresa do painel de Mucuba. Apresentação daquilo que é a Central Solar de Cuba. Vou só dar dois ou três. Está já operacional, portanto, muitos pontos. Estão ligados à Rede Nacional Elétrica Nacional todas as 22 sedes distritais da nossa província, 8 postos administrativos e 13 localidades, e estão em curso ações para ligar a Rede Nacional a mais postos administrativos, como Alto Ligonha e Mulela. Estamos convencidos que a população da nossa província vai fazer de tudo ao seu alcance para merecer e fazer o melhor uso deste grande empreendimento. Sem mais delongas, queria convidar a Sua Excelência Presidente da República a dirigir-se aqui à população. Não existe outra grande como esta que Mucuba tem hoje. E construída a Central Solar de Mucuba, uma infraestrutura prioritária e de valor estratégico no setor de energético do nosso país. Um empreendimento construído em tempo recorde, o que encarna e solidifica o nosso engajamento na busca urgente de alternativas viáveis, sustentáveis e duradouras para a satisfação da crescente demanda em termos de energia elétrica no nosso país e na região. A necessidade de energia em Moçambique vem crescendo em média cerca de 17% nos últimos anos. Os nossos sistemas de produção e fornecimento de energia elétrica encontram-se praticamente no seu limite. Menos de 30% da nossa população ter acesso a este bem essencial, e o acesso à energia elétrica está ligado à nossa capacidade de crescer de forma sustentável. Este projeto marca o início de uma nova etapa no processo de desenvolvimento de projetos de geração de energia. Até aqui, vínhamos desenvolvendo projetos de geração de energia elétrica com base hídrica, térmica e a gás natural, e muito pouco fazemos através da fonte. A partir de hoje, passamos a produzir energia em dose considerável, 40 megawatts com base no sistema solar. Alguém pode traduzir? Muitas vezes, quando visito os distritos, a população diz que queremos energia de Cabora Base, queremos energia de Cabora Base. Mas eu sempre digo, peçam-me energia, não me diga de onde tem que ser. Pode vir mesmo, se calhar, desse rio vosso, aqui onde os caminhos se encontram e os moçambicanos se abraçam.